meu Deus, olha. Essa bebida deles aqui não é pra iniciante, não. Ainda bem que eu não sou iniciante, Bebeto. Bebeto! Deixa para, bebê! Estou toda cagada! Eu não creio, traidores, é traição, adultério, ainda por cima com Teresita. Calma, Alejandro, eu posso explicar. Não pode explicar nada, sempre essa conversinha, não pode explicar nada. Está tudo acabado entre nós. Não, calma. Está bem? Maricão, ex-maridão. Não faz isso. Eu posso explicar, na verdade não posso explicar, porque eu não faço ideia do que aconteceu aqui, gente. Eu não tenho a menor noção. O que eu vou fazer com a Teresa? Ué, o que tem? Eu não tô entendendo. Ah, porque você é mulher, meu amor. O que eu vou fazer com essa matrança no seu cabelo? Só se for, né? Eu não quero saber, mas é nada. Nada. Traidora. Que traidora, menino? Eu, hein? Você vai me tratar agora como se fosse uma mulher espetaculosa? Sim, como na novela El Clone. Eu vou te jogar ao vento. Ah. Se não quer me perdoar, meu amor, não poderemos viver debaixo do mesmo teto, tá? E se alguém tem que sair daqui, esse alguém é você. Zeladora, se saia. Amor. Eu não sou zeladora, eu sou concierge. Eu trabalho aqui, eu mando. Aqui nesse lugar que vai embora é vocês, desempregada. Você é zeladora. Eu vou soletrar pra tu. Z de Z, L de ladora. Zeladora. Concierge ou zeladora, não importa. O que importa é que eu mando acá neste palácio. Quem vai embora é ustedes. Desempregada. Isso! Olha isso, Tereza. Ele usando do poder dele de concierge pra me tirar daqui, Tereza. Que você não fez nada. Tem um problema, é que você resolve. Tá todo mundo querendo que eu saia. Vocês querem que eu saia? Mas quer saber? Eu vou sair. Aí, ó, aqui pra vocês, tá bom? Dá licença. Dona Jo, eu não tô lembrando de nada, Dona Jo. Eu não lembro da senhora ter quebrado o talo do meu quiabo, Dona Jo. Dona Jo, eu não tenho amnésia alcoólica desde a Copa de 94 e quando o Brasil perdeu de 7-1 pra Alemanha, mas isso é melhor nem lembrar, né? Não, essa parte é melhor não lembrar mesmo, não. Bebeto, fica calmo, tá? Olha, minha memória também tá voltando assim aos poucos, entendeu? Não, Dona Jo, a senhora tá lembrando das coisas, assim? Tá lembrando que a gente... Coisas. Ai, que me deu um calor aqui. Tá lembrando de coisa saliente, Dona Jo, é? Tá quente. Aonde? As Arábias estão muito quentes aqui. Seu calor das Arábias. Bebeto! Tá te incomodando? Tô atrapalhando? Imagina. Eu, hein? É o que tá com brotoeja, Bebeto? O quê? É batom. Eu tinha até esquecido de falar batom. É batom. É porque a gente tava aqui falando disso. Não lembramos nada e ninguém sabe quem pegou o Bebeto. Será que foi você? Eu? Uhum. E que eu tivesse passado o batom, ele não ia resistir isso aqui não, comadre. A gente tá até agora cá trancando. Tinha partido pra cima mesmo. Tu sabe muito bem que tu tá me deixando mais na seca que deserto do Saara, Tetê. Agora eu vou fazer o seguinte, minha cabeça tá explodindo. Eu vou ver se eu acho um remédio, porque acho que tem uma escola de samba aqui dentro da minha cabeça. Tem, né? Aí, tum, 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 tum. Comadre, manda um papo reto. Foi tu? Eu o quê? Que beijou ele, comadre? Como é que eu vou saber, comadre? Comadre, senta ali, senta. Senta, comadre, senta. Comadre, deixa eu falar com tu. Comadre, Bebeto é gostoso. A catrancada dele é boa. Ele tem pegada, é bonito, tem borogodó. Tá me entendendo? Cê é boba, cai ali, ponha, comadre. Não, que isso, comadre? Imagina eu em pegar Bebeto. Não. Comadre, tô dando carta branca pra tu ponhar. Ainda mais que eu tô no meu ano sebebático. Cai de cima! Eu tô ficando com vergonha já desse papo. Você também não sabe o que diz, hein? Gente, não, tô desesperada, cara. Tô desesperada. Eu não lembro de nada. E eu só lembro que eu usei o mesmo batom vermelho que você. E eu tô com medo de ter pego Bebeto. Gente, não, é sério, cara, se eu tiver pego o Bebeto, eu vou me enrolar em alterações, que louca! Ah!
Não me segura! Bebeto gosta de filé mignon. Eu não gosto de filézinho de borboleta, não. Vou dar uma chuleta na tua capa. Ai, meu Deus. Jéssica. Olha lá. Calma. Foi fazer graça, ficou engraçada. Calma. Não aguenta nem dar um chute, quis fazer um boxe. Olha lá, se quebrou a